está assistindo o canal Chef Ângelo Márcio. Inscreva-se. Muito bom, pessoal. Pessoal, nossa receitinha da massa de tortinha de maracujá. Perfeita. Eu vou usar 380 gramas de farinha de trigo. 380 gramas de farinha de trigo. 250 gramas de margarina. 130 gramas de açúcar. 20 gramas de leite em pó. Certo, pessoal? Aqui eu tenho aqui minhas forminhas para tortinha, tá? É aquela que sai o disquinho de baixo, ó. Certo? Ó, perfeita. Então aqui vamos logo para nossa massa aqui, pessoal. O procedimento da nossa massa é bem simples. Uma massinha top. Aqui tem uma bacia, minha bacia. Eu vou usar primeiro, utilizar aqui o açúcar. Açúcar. Margarina. E vou... Mas pode colocar tudo junto, pessoal. Mas eu vou desmanchar aqui logo aqui o açúcar. Um pouquinho aqui, ó, ó. Depois adiciona aqui a farinha. Leite em pó, bem simples, ó. Leite em pó. E vamos lá para nosso nossa massa. Bem simples. Fazer uma tortinha top. Show demais. Pode misturar tudo junto e ir amassando. Vou dar o ponto aqui da nossa massa. Ó. Como é que é, pessoal? Tá? Já tá pronto. Mais simples. Ó, pessoal. Vou passar aqui para a mesa. Ó. Ó. Perfeita, perfeita. Tá pronto, ó. Nem massa. Não precisa salvar a massa, que é massa para tortinha. Ó. Show. Maravilha. Então agora aqui, pessoal, nós vamos pro nosso modelagem da nossa tortinha. Aqui tem um peso aqui de uns 40 gramas, tá? Ó, colocou na tortinha, ó. Simples. Na forminha, quer dizer, ó. Vem aqui, ó, pelas beirinhas aqui, fazendo aqui, ó, na forminha de tortelete. Isso aqui é fácil de encontrar na loja de, na lojinha, tá? Forminha para tortelete. Ó. Simples, pessoal, ó. Tira aqui o excesso com a faca. Tá pronto nossa tortinha, ó. Perfeito, viu, pessoal, ó. Mais um aqui. Tortelete. Perfeito. Maravilha. Massa boa de trabalhar, viu como é simples de fazer? Rápido e simples. Ó. Excesso. Ó, pessoal. Viu? Vou fazer aqui com todas essas forminhas. Não precisa untar não, tá, pessoal? Essa forminha, ó. Que a massa já tem bastante manteiga, então não precisa, ó. Tá bom? Ó. Já fiz aqui quatro aqui, vou fazer aqui o restante. Daqui a pouco eu volto com vocês, o vídeo não ficar muito longo, ok? Aqui, pessoal, nossas tortinhas todas modeladas, viu? Perfeita, show. Agora aqui, pessoal, eu vou levar, passar no forno na seguinte temperatura. A 150 graus, aproximadamente 15 minutos, tá bom? É rapidinho essa massa fininha, tá bom? Então daqui a pouco eu volto com vocês aí. Deixa um joinha, que não é inscrito, se inscreva no canal. Tá aqui nossas massas para tortelete. Vamos fazer essa tortelete muito boa de maracujá com vocês, tá bom? Então até daqui a pouco. Tortelete de maracujá top!
Certo, pessoal? Pessoal, após 15 minutos, nossas tortelletes no forno. Eu vou tirar aqui agora pra vocês verem aqui, pessoal. Como é que fica. Olha, que lindas. Ó. Show demais, pessoal. Show demais. Pessoal, eu esqueci de avisar e dizer pra vocês que antes de ir o forno, tá vendo aqui, ó? Tem que dar uma furadinha com a pontinha da faca, tá? Pra sair o ar. Tá bom? Show? Então eu vou esperar esfriar aqui. Daqui a pouco eu volto para nós rechear ela. Então, e agora vamos fazer o nosso recheio, tá bom? Aqui, pessoal, agora vamos aqui pro nosso recheio, ó. Uma latinha de leite condensado, tá? Uma caixinha da sua preferência, tá? Ó. Vou fazer aqui. Aqui, pessoal, tem aqui o xarope concentrado. Xarope não, o suco concentrado, tá? Do maracujá, ó. Colocar duas tampinhas de maracujá no leite condensado. E aqui eu vou colocando aqui aos poucos, pessoal, ó. Coloquei aos poucos e vou mexendo até ficar bem consistente, tá? Aqui nosso de maracujá, viu, pessoal? Ó. Maravilhoso que fica, ó. Ó. Mexi bem aqui. Fica top. De maracujá fica muito gostoso, pessoal. Viu? Aqui eu coloquei aqui só um pouco do suco, ó. Tá bom? Do suco concentrado. Fica. E aqui vou fazer aqui, pessoal, vou fazer aqui um de limão. Vocês veem aqui, ó, que coloquei caixinha aqui todinha, uma caixinha. Maravilhoso, ó. A caixinha 100 ml do suco natural do limão, tá? Ó. Ó. Tô fazendo de limão e de maracujá, mas o vídeo é de maracujá, tá? Ó. Ó, de maracujá, o de limão fica mais consistente do que o de maracujá, ó, de maracujá, certo? Então vamos aqui para nossa tortinha, ó, a tortinha tá aqui já, o que eu vou fazer, ó, certo? Ó, já tá pronto já uma nossa tortinha, perfeito, pessoal, ó. E aqui, pessoal, eu tenho uma geleia de brilho que eu faço no meu canal, tá? Geleia de brilho. O que é que eu vou fazer com a geleia de brilho? Eu vou pegar o maracujá, cortei o maracujá, ó, e vou dar aquela misturada, ó. Botar o suco, tá vendo? Fica aqui, ó, pega um pouquinho das sementes, ó, tá vendo? Já tá pronta nossa tortinha, ó, tortinha de maracujá, certo? Vou fazer com todas elas aqui e volto já, ó. Como é que ficou? Lindas, linda, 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 top. Então aqui, pessoal, como eu tava falando pra você, pega a tortinha, ó, recheia aqui. Quantidade boa, tá? Ó, a massa bem assadinha, tá, pessoal? Esqueci de mostrar pra vocês, tá vendo a massa? Como é que fica bem assadinha, ó. Show, perfeito, viu, pessoal? Esqueci de mostrar a massa, como é que ficou. Ó, certo? Uma colher. Tá ótimo, que eu vou colocar aqui. Ó, encher todas elas e vou colocar o maracujá.
Tá vendo? Aqui também, pessoal, tem aqui a maçã. Como eu falei pra vocês, ó. Você pode estar colocando aqui um enfeitinho de maçã. Ó. Tá vendo? Ó. Como é que fica lindo. Show. Vou passar uma geleiazinha de brilho. E maracujá. Fica perfeito, linda. Viu? Certo? Agora aqui, pessoal, como eu falei pra vocês, pego aqui a sementezinha do geleia de maracujá. Ó. Só isso. Tá bom? A sementezinha. Um pouquinho de geleia de brilho. Ó, fica lindo. Certo? Show. Vou fazer com todas elas aqui. Quiser fazer de creme, doce de leite, tá, pessoal? Fica lindas. Viu? Então aqui, pessoal, ficou bom demais, viu? Nossas torteletes de maracujá, ó. Perfeito, viu, pessoal? Viu? Coloca só umas duas tampinhas do xarope, do suco concentrado de maracujá, na caixinha. Vou deixar direitinho na descrição do vídeo, tá, pessoal? Ficou muito bom demais, viu? Tá bom? Então tá aqui, pessoal, nossas torteletes de maracujá. Ficou perfeita, pessoal. Então agradeço a todos que acompanharam o vídeo até agora. Muito obrigado mesmo. Quem não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o joinha. Aqui, pessoal, vou deixar detalhado na descrição do vídeo o modo de preparo desse recheio. Que é bem simples. Uma lata de leite condensado ou uma caixinha com as duas tampinhas do suco concentrado de maracujá. Você vai dando um ponto aos poucos. Não vou deixar muito mole. Vai colocando aos pouquinhos, igual eu coloquei, entendeu? Coloca uns 50ml no máximo ali. Aí você vai colocar aos poucos para dar um ponto. Olha como é que ficou. Linda, perfeito. Ficou top! Muito obrigado a todos aí, pessoal. Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se.